Fala pessoal, boa tarde, boa noite, sejam todos muito bem-vindos à nossa aula número 123. tá? Hoje nós vamos falar sobre marketing para fotógrafos, mais concretamente como criar uma estratégia de postagens para nós vendermos mais. tá? Esse é o nosso tema da aula 126 e o que é que isso significa? Que há 126 semanas consecutivas que nós estamos aqui uh, no YouTube com conteúdo sobre fotografia, sobre edição de imagem. Uh, sempre para quem vive ou quer viver de fotografia, tá? E como eu falei, hoje vamos falar de marketing, tá? Então as aulas elas são divididas, às vezes é a fotografia, outras vezes é edição, outras vezes é marketing e hoje o nosso foco aqui Vai ser exatamente falar sobre a nossa divulgação, a importância que tem nós divulgarmos bem o nosso trabalho. Tá bom? E pessoal, quero aproveitar aí uh, para dar as boas-vindas. Se tiver alguém novo por aí, já coloca aí. Sou novo, sou nova, cheguei por aqui agora. Uh, e se tiver pessoas da casa, ó, oh, já estou a ver aqui, antes mesmo de eu pedir, o pessoal já está a colocar aqui hashtag café especial, tá? Então quem é da casa uh, já pode colocar hashtag café especial, tá? Quem não é ainda pode colocar quero ser café especial. Quem não faz ideia do que é o café especial, fiquem tranquilos que uh, vocês vão percebendo isso ao longo das aulas aqui, tá? Sérgio, o que é que eu faço se eu não conseguir chegar nas outras 125 aulas? Paciência, essas aulas só estão disponíveis para, disponíveis para alunos. Uh, o que eu te posso dizer é que tu perdeste alguns conteúdos, mas tu vais a, a, a tempo ainda de ter muita coisa boa por aqui, tá bom? E pessoal, o que é que eu quero pedir, tá? Se tu tiver duas coisinhas rápidas já nesse início de aula, uh, eu não gosto de ficar muito tempo aqui uh, nesses recados, mas isso realmente é importante para nós, não? A gente não não falaria isso. Um, queria te pedir duas coisas. A primeira é uma coisa boa para ti. A primeira é boa para ti, que é o quê? Faz um stories e marca-me lá nesses stories que tu estás a, em busca de conhecimento, de evolução. Tá? Mostra para, para os teus clientes que tu estás constantemente em busca de evolução. Isso ajuda-te a ti, ajuda-me a mim também, porque espalha a minha mensagem para mais pessoas. E a segunda coisa que eu queria pedir é deixar o like nessa live aí para o YouTube gostar aí do nosso conteúdo, tá? Não chega só a vocês gostarem, o YouTube ele tem que entender que ele é um conteúdo relevante também, tá? Então é a única coisa que eu peço como forma de pagamento aí para vocês desse nosso conteúdo, tá? Deixa eu ver aqui. Ó, oh, bastante pessoal aqui da O que é que tá acontecendo que não aparece aqui, ó? Meu amigo, olha aí que gigantesco que apareceu. Vou deixar aqui, ó. Paulo Ralph, vários cafés especiais aqui. Roberto, café especial também por aqui. Estou chegando agora. Giovanni, bem-vindo, tá? Jetson, café especial também. Sou nova, bem-vinda, Ana, bem-vinda. Espero que seja a primeira de muitas, tá? Espero que seja a primeira de muitas. E pessoal, deixa só avisar aqui os nossos amigos do Instagram venham para uh, o YouTube porque é lá que vai acontecer a aula oficial, tá? Agora eu vou começar aqui a partilhar o meu ecrã e vocês não vão conseguir acompanhar, tá? A princípio vocês já devem estar até a ver o meu ecrã aqui, tá? Gente, vamos lá! Como eu falei, vamos lá com tudo porque hoje tem muita coisa e eu não quero... eu tenho uma missão, né? Fazer com que as aulas... Não fiquem tão longas, tá? Fiquem bem mais curtinhas, bem mais diretas ao ponto, tá? Então vamos lá, aula número 126 Marketing para Fotógrafos Como criar uma estratégia de postagens para vender mais, tá? Deixa-te perguntar, e eu quero saber isso, e eu no fim da aula eu quero que vocês façam essa pergunta de novo. Se vocês pudessem dar uma nota para o que estão a fazer hoje, de 0 a 10, como é que está. O teu marketing e divulgação do teu trabalho. Como é que está a divulgação do teu trabalho hoje, se tu pudesses autoavaliar a ti mesmo? De 0 a 10, onde 0 é muito má, ou praticamente inexistente, e 10 é muito bom. Tipo assim, ó, tá topzera aí. Hum, tá, tá muito bom, tá? Diz-me aí, de 0 a 10, que nota tu darias uh, para essa parte do teu negócio de fotografia? Tá? Digam-me aí. Só para eu eu para ter uma noção. Eu quero eu quero ver aqui isso é importante para eu ter uma noção do nível aí que nós estamos aqui. 0,5, Gelson. <laughs> Vamos. 0, pessoal. Vocês estão a. Eu, eu fico curioso se vocês estão. Tem aqui pessoal três. 6, ok. 6. 0. Uau, eu tô, tô chocado aí com o 0. 0 quer dizer que ele não existe? 0 quer dizer que não existe? É, isso é preocupante, tá? 6. Tem aqui, muito bom, tá? Pessoal, vamos lá. Só colocar aqui uma coisa. Um, colocar aqui uma coisa padrão. Por que é, que é muito importante? É uma coisa que assim, é meio óbvio, tá? 5. Então, tá. Muito bom. Bem-vinda Bárbara, bem-vinda Bárbara. Vamos lá então. Gente, por que que é importante a divulgação, o marketing para fotógrafos? Gente, isso é meio óbvio, tá? E toda a gente já ouviu essa frase, mas uma coisa é aquilo que tu ouves, outra coisa é tu entenderes o que é que realmente isso significa. Porque às vezes nós ouvimos tantas vezes uma coisa, mas nós não estamos a fazer isso na prática, tá? Isso acontece muitas vezes não só com vocês, mas comigo também. Às vezes eu tenho uma coisa tão, ah, isso aqui é uma verdade absoluta, mas eu não faço aquilo, OK? Então, por que é importante nós falarmos sobre divulgação e por que que a aula número 126 é exclusiva sobre esse tema? Porque basicamente existe uma regra, isso não é só na fotografia, que quem não é visto não é lembrado. Então, não chega, gente, não chega tu teres boas fotografias. É aquilo que eu sempre digo. Boas fotos atraem bons clientes. Tá? Só que não adianta tu teres boas fotos dentro do teu disco lá do teu computador, do teu Lightroom. Essas fotos têm que ser mostradas ao mundo, e por isso que nós precisamos de saber trabalhar a parte da fotografia, a parte do clique, a parte da edição, mas nós precisamos também um, saber como mostrar isso da forma certa para valorizar o nosso trabalho. tá? E pessoal, uma coisa que eu quero já deixar aqui claro, todas as pessoas no mesmo nível é o quê? Quando eu falo de divulgação, quando eu falo de marketing, eu não estou só a falar de Instagram, tá? O Instagram é sim uma das ferramentas hoje talvez a, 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 uma das mais importantes, mas não é só Instagram, tá? Sérgio, então o que é marketing? É Instagram, mas é não é só o Instagram. É o teu site, é todo todo o teu a, a, a tua posicionamento digital principalmente, que é o que eu quero focar mais aqui, ah Sérgio, é importante o presencial, o físico também? Sim mas não é tanto que nós vamos focar aqui vamos focar mais na parte digital em si é o site, é tu trabalhares bem o teu posicionamento no Google também, ok? Sérgio, o que é, que é o posicionamento do Google? aí a gente começa a falar de SEO enfim são tudo assuntos que eu não vou aprofundar aqui mas o que eu quero é que vocês entendam e expandam a consciência de que marketing e divulgação do trabalho não é só o Instagram Ok? Não é só o Instagram. Sérgio, entendi. Fez sentido isso para mim, mas o que é que eu preciso? O que é que eu devo fazer para eu divulgar o meu trabalho? O que é que eu devo fazer? Gente, o que é que eu devo fazer para eu mostrar o meu trabalho? A primeira coisa, e ela é meia óbvia, tá? A primeira coisa que ela é muito óbvia é o que? Se tu vendes fotografia, tem várias coisas que tu podes mostrar, eu vou falar sobre várias coisas diferentes. Mas se tu vendes fotografia, a primeira coisa, e talvez a que tu tenhas que mostrar mais, é o quê? É o quê? Fotos do teu trabalho, obviamente, tá? Então às vezes o fotógrafo posta um monte de coisa, posta a foto do churrasco, dos amigos, é importante, em alguns casos eu até acho importante. Posta a foto dos bastidores, posta a foto com o cliente, posta a foto do álbum mas não posta fotos do trabalho dele, ou seja, a primeira coisa e a base é o quê? O que é que tu fazes fotografias? Então a base da tua divulgação precisa ser fotos, obviamente, tá? Sérgio, entendi, tá? Entendi. Isso é meio óbvio para mim, mas o óbvio precisa ser falado às vezes. Mas o que é que eu devo? Que tipo de fotografias eu devo publicar para eu atrair os clientes certos? Sérgio, antes de mais, o que é que são os clientes certos? O que é que são os clientes certos? Ah, são os clientes que pagam mais? Às vezes sim. Mas o cliente certo é aquele cliente que se identifica com o teu trabalho, tá? É aquele cliente que vê valor no teu trabalho, é aquele, que valor, aquele cliente que não te vai contratar só porque tu és o mais barato, tá? Ou muitas vezes só porque tu foste indicado por alguém. É mau ser indicado por alguém? Claro que não, é muito bom. Agora, é mau é quando a pessoa só te contrata porque tu és muito, muito barato e foste indicado por determinada pessoa. Porque quer dizer que o teu trabalho não tem, um, assim, um valor tão grande, ok? Então, o que é que eu devo postar nas minhas redes sociais, no meu site, se eu quero atrair o cliente certo? Gente, é aquilo que eu tenho falado até aqui. O que tu deves postar não é nem mais nem menos do que as tuas melhores fotografias. Porquê? É aquilo que eu falei no início da aula. As melhores fotos atraem os melhores clientes. Agora, eu quero fazer uma provocação aqui para vocês, que é essa aqui. Aquilo que tu mostras hoje na tua rede social, seja no teu Instagram ou uh, no teu site, digamos assim, aquilo que tu mostras hoje na, te, na tua rede social é exatamente aquilo que tu queres vender do teu trabalho? Eu quero que tu faças uma coisa: pega nesse exato momento. Pega lá, abre o teu Instagram e eu quero que tu me digas assim. Aquilo que. essas fotos, elas representam o teu trabalho? São as fotos que tu gostas de fazer? São aquelas fotos que se tu fosses fazer um trabalho e não cobrar por esse trabalho, são aquelas fotos realmente que tu fazias sem ter que entregar nada só pelo gosto do cliente? Faço-me entender. Abra o teu Instagram e diz-me isso. Eu quero ver aqui. Hoje. É isso que representa o teu trabalho? por que eu te pergunto isso? Sérgio, dá-me um exemplo só para não tu perceber exatamente onde é que tu estás a querer chegar. Ó, oh, faz pouco tempo atrás eu fiz uma sessão fotográfica de grávida, por exemplo, tá? E o que é, que é normal? Isso acontece? Durante a sessão de grávida, às vezes as pessoas têm lá um sapatinho do bebê que vai nascer e o sapatinho o coloca na barriga. Às vezes a pessoa até quer colocar um coração, escrever o um nome do bebê que vai nascer ainda na barriga. Eu faço essas fotos. Sérgio, eu não gosto dessas fotos. Quer dizer que eu não devo fazer? Eu, pessoalmente, eu, Sérgio, se vocês olharem lá o meu Instagram, não vai ter fotografias dessas. Isso significa que eu não faço esse tipo de fotografias. Claro que não, eu faço esse tipo de fotografias com todo o gosto, com todo o carinho e faço o melhor que eu sei e que eu posso, agora, na hora de eu mostrar essas fotografias, na hora de eu escolher aquilo que eu vou publicar, se eu não quero e se eu não me identifico com esse tipo de fotografia, eu não vou publicar essas fotografias lá no meu Instagram. Faz sentido? Então, quando eu pergunto que aquilo que tu mostras hoje é aquilo que tu queres vender, é o que? Eu Cliquei a foto e fiz o melhor que eu sabia na foto do sapatinho na barriga? Sim, mas eu não publiquei, ou seja, eu não mostro isso para o mundo lá fora. Porquê? Porque se eu mostro, eu estou a sinalizar para o mundo lá fora que eu gosto dessas fotografias e mais clientes vão, a, vão ser atraídos por fotografias como essas. Faz sentido isso para vocês? Então dá uma olhada lá e vê se o teu Instagram tem fotografias que o teu cliente pediu. Ou se tem fotografias que tu realmente gostas? Essa é a primeira um, a primeira checklist aí que tu tens que fazer no teu trabalho. Porquê é que isso é importante, gente? Porquê que isto é importante? Porque se tu fazes esse tipo de fotografias e tu entregas ao cliente, perfeito, acho que estás a fazer da forma certa. Agora, se tu fazes esse tipo de fotografias e se tu publicas essas fotografias no teu Instagram, o que é que vai acontecer? Tu estás a dizer ao mundo lá fora que esse é o teu tipo de trabalho. Que esse é o tipo de trabalho que tu procuras e, obviamente, quando tu publicas isso, mais pessoas se vão atrair com gostos parecidos àquilo que tu mostras. Faz sentido isso? Então, gente, uma coisa importante aqui é isso. Ó. Até que fiz aqui um slide. A tua rede social, a nossa rede social, é um espelho do nosso futuro. A nossa rede social é um espelho de quem vamos ser nós no futuro. Sérgio, não ficou claro para mim. E simplesmente, traduzindo essa frase aqui, tu atrás aquilo que tu postas. Tu atrás aquilo que tu postas. Ah, Sérgio, mas é que eu ainda não tenho o cliente que eu sonho. Calma, a gente vai falar sobre isso ainda. O que tu tens que entender é isso. O que está lá no teu Instagram é aquilo que te vai trazer os próximos clientes. E os próximos clientes vão ser atraídos e gostar de exatamente aquilo que tu mostras lá no teu Instagram. Ah, não, mas é que no fundo, lá no fundo, eu gosto de outro tipo, eu só publico aquelas fotos porque eu sei que os clientes pediram e gostaram. Minha opinião, erro. Se tu fazes isso, tu estás a cometer um erro. Ok? Então lembra-te disso. A tua rede social hoje. É exatamente o espelho do fotógrafo, da fotógrafa, dos clientes que tu vais ter no futuro próximo, ok? No futuro próximo. E nunca te esqueças de uma coisa. Tem uma frase que eu gosto muito, que é uma frase que eu ouvi do Daniel Ribeiro, né? Que é um amigo que a fotografia me deu e eu aprendi isso com ele e é uma coisa que há muitos anos atrás e eu nunca mais saiu da minha cabeça. Que é o quê? Tu és tão bom como a tua pior foto. Tu és tão bom como a tua pior foto. tá? Eu vi isso, acho que faz uns 10 anos atrás, do Daniel, e uh, isso ficou na minha cabeça. O que, que isso significa? Que muitas vezes tu podes ter fotos muito interessantes, só que tu foste lá e tu publicaste aquela foto que tu não gostas, aquela foto que tu não te identificas, só para o cliente ficar feliz, por exemplo. O problema é o quê? Muitas vezes tu vais ser julgado por a pior fotografia e não pela boa. Por quê? Porque o ser humano é assim, o ser humano presta atenção nas coisas más muito mais do que nas coisas boas. O ser humano presta mais atenção, eu já dei esse exemplo várias vezes, tá? Mas vai lá comprar um, sei lá, uma cama do IKEA, tá? Vai lá comprar uma cama do IKEA e da, aquela cama tem 10 comentários, tá? 8 são positivos. Ah, cama boa, cama confortável. E aí vai ter dois deles que são negativos a dizer assim, meu, essa câmara faz duas costas, é como uma pedra. O que é que vai acontecer? Tu vais ficar com a, com a pedra na cabeça. Tu vais ficar com a pedra na cabeça. O ser humano é assim, ele foca no, no que é mau, tá? Vai lá e pede um hambúrguer que tem um ingrediente que tu não gostas. Pede um hambúrguer lá que tem um molho lá que tu não gostas, ou a cebola que tu não gostas. Meu, parece que aquele ingrediente vai contaminar o hambúrguer todo. Parece que só vai ter gosto daquilo. O ser humano é assim, foca no que não é bom. O que eu gosto de fotografar não vende. Que bela de uma questão. Vamos falar mais disso aqui ao longo do tempo. Vamos falar mais disso ao longo do tempo. Tá? Obviamente cada caso é um caso. Tá? Eu estou eu a falar de forma geral, porque muitas pessoas têm esse tipo de pensamento. E vamos falar mais sobre isso aqui. Tá? Então o que, é que eu quero que tu entendas nesse primeiro momento... A tua rede social, aquilo que tu abres do teu Instagram e tu vês, é exatamente aquilo que te vai trazer os futuros clientes. Ok? E muitas vezes isso que tu falaste aqui de o que eu posto não vende, ele é um reflexo disso. tá? Ele é um reflexo disso. Sérgio, eu entendi. Eu entendi. Então o que é que até agora o que é que eu queria que entrasse na cabeça de vocês? Um, se tu queres Viver de fotografia, viver bem de fotografia, tu tens que divulgar o teu trabalho de forma estratégica. Ah, divulgar o quê? Divulgar aquilo que tu queres vender no futuro para o teu cliente, tá? Não necessariamente, tu precisa divulgar todas as fotos que tu fazes, todos os trabalhos que tu fazes, OK? A gente vai falar mais sobre isso aqui ao longo dessa aula. Sérgio, mas eu tenho um problema, tá? Eu entendi, tá? Eu entendi, Faz sentido para mim que aquilo que eu posto acaba por ser o espelho do que eu vou vender no futuro. Agora, eu tenho um problema que é esse aqui. Eu tenho pouco tempo. Isso aqui é muito comum eu ouvir. Eu estou sempre a fotografar, eu estou sempre a editar, eu estou sempre a fazer tudo. E eu tenho pouco tempo para fazer as publicações do meu trabalho. Eu não tenho muito tempo. Pessoal, vou te falar uma coisa. Sinceramente, tá? Se tu não colocares a divulgação do teu trabalho e o marketing do teu trabalho como algo obrigatório, como é a edição, como é o ato de tu cobrares do cliente e fazeres o contrato do cliente, e tu atendes o cliente e tu enviares as fotos para o cliente, se tu não colocares a divulgação como uma parte obrigatória do teu trabalho, tu estás a levar a fotografia como uma brincadeira. E eu, eu falo aqui para pessoas que vivem ou querem viver de fotografia. Tem pessoas, ah, se eu sou hobby, eu não quero ganhar dinheiro com fotografia. Então esquece, talvez essa aula não é para ti. Sinceramente, se tu queres só fazer um hobby, tu não precisas nem divulgar o teu trabalho. Podes fazer isso se te apetecer, mas não é uma obrigação tua. Agora, se tu quiseres viver de fotografia, tu não tens uma escolha. Tu tens que divulgar o teu trabalho. É a mesma coisa dizer isso. Ah, mas é que eu não tenho tempo de divulgar o meu trabalho. Eu não tenho tempo de separar fotos para eu publicar. É a mesma coisa que tu ir lá, plantares uma semente num jardim, muitas sementes, mas depois não regares aquelas sementes. O que é que vai acontecer? A não ser que tu estejas num país tropical como o Brasil, que chove muito no verão, a tendência é o quê? Que é que aquilo não vai nascer nada dali. Ou seja, não adianta só tirar a foto, não adianta só plantar as sementes, tu tens que ir lá regar aquilo todos os dias. Porque só assim é que tu vais ter um jardim bonito no fim. Se tu não, se tu não regares. O jardim não vai aparecer. Então não é uma escolha tu divulgares ou não e tu fazes marketing do teu trabalho. Não é uma escolha. Hoje isso é uma obrigação. Agora, o que é que eu te posso garantir? Todas as pessoas que falam isso não têm o tempo para divulgar o meu trabalho. O verdadeiro problema não é a falta de tempo. O verdadeiro problema é a falta de processos bem definidos na hora de divulgar o trabalho. Falta de processos, não necessariamente falta de tempo. Sérgio, como assim? Eu não entendi. Vocês lembram-se daquilo que eu falo muito aqui para vocês? Eu falo muito sobre os cinco elos, tá? E quem não tem processo, quem não tem processo de divulgação do seu trabalho, acontece muito isso aqui, ó. A síndrome do fotógrafo pescador. Ó, oh, vocês viram que essa imagem aqui eu fiz na inteligência artificial. Quem não está a usar a inteligência artificial, está, está a perder tempo, não é? Porque ela está boa. Fiz essa foto aqui em 30 segundos, ó. Oh. Ok? Só para mostrar o que é. Pessoal, deixa só fazer aqui uma coisa. Pessoal do Instagram... Bora para o YouTube, que lá vai continuar a aula, tá? vou fechar aqui porque aqui nem tem os slides, tá? Vamos falar da síndrome do fotógrafo pescador agora. Tchau. Pronto, fechei aqui porque estava aqui, no, estava aqui no Instagram, mas vamos agora continuar agora sim, full time no nosso YouTube, tá? Deixa eu só ver uma aguinha aqui. Vamos lá! Síndrome, onde é que está aqui? Aí ó. Síndrome do fotógrafo pescador. Qual é essa síndrome do fotógrafo pescador? E porquê que a maioria dos fotógrafos não consegue divulgar as fotos da forma certa. Qual é essa síndrome do fotógrafo pescador? Eu fui lá, tá? Eu assisti a essa aula do Sérgio sobre a importância de eu divulgar o meu trabalho, eu assisti e fez sentido para mim, e eu vou dizer assim: ok. Eu já percebi que é importante eu divulgar o meu trabalho. Tá? Então eu vou começar a tentar publicar uma fotografia no meu Instagram. Sei lá, de dois em dois dias, uma por dia, não importa. Aí a pessoa entrou na cabeça, fez sentido tudo o que eu falei aqui, e a pessoa diz assim: Não, é obrigatório divulgar o meu trabalho. Então o meu último post faz mais de um mês atrás, então a partir de agora eu vou fazer um post todos os dias vou lá publicar uma foto de, do meu trabalho. Tá? aí o que é que acontece a pessoa vai lá, ela coloca no despertador aqui ó, todos os dias, 9 da manhã porque ela viu lá que é o melhor horário para publicar, tá? ela fez um estudo lá, ela viu, 9 da manhã é o melhor horário para publicar, aí ela foi lá colocou o despertador para as 9 da manhã no dia seguinte, 9 da manhã toca o despertador hora de publicar a foto no Instagram, e aí o que é que ela faz ela pega e ela diz assim vamos lá qual vai ser a foto que eu vou publicar? Aí ela começa a procurar nos catálogos, tá? Às vezes ela procura até no Finder ou no, no, Expl no explorador lá do Windows. Ela procura uma foto para ela publicar, mas ela não encontrou, ela abre os catálogos. Ela começa a abrir os catálogos do trabalho A, do trabalho B, o tra um catálogo que tem 340 fotos, outro que tem 2 mil fotos, e ela diz assim, ei, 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 eu não sei, que dúvida, que foto eu vou publicar? e aí nisso já passou meia hora, e nisso já passou 45 minutos, e o que é que a pessoa faz? Ela vai lá e ela publica uma foto comum, uma foto posada, uma foto clichê, porquê? Porque aquela primeira foto que ela bate o olho depois de passar meia hora a tentar escolher a foto perfeita, ela vai lá e ela publica aquela foto confortável. Aquela foto que toda a gente faz, aquela foto que o cliente vai gostar, que o cliente vai achar bonita. E aí ela diz assim pronto o que importa é que eu publiquei melhor do que eu não publicar o que importa é que eu fiz a publicação chega o dia seguinte ela faz a mesma coisa chega no outro dia ela faz a mesma coisa o que é que acontece pessoal muitas vezes tu vais ter um problema de ter um trabalho igual ao que a maioria das pessoas tem tu já sentiste isso de caramba mas parece que o meu trabalho é igual ao de toda a gente parece que falta alguma coisa diferente no meu trabalho o detalhe é o quê? Muitas vezes tu até tens fotografias diferentes no teu trabalho. Só que provavelmente tu não estás a saber escolher essas fotos na hora de publicar. Porquê? Porque tu estás a tentar pescar uma fotografia no meio de um oceano inteiro. E obviamente que é difícil tu pescares uma fotografia no meio de todas as tuas outras fotografias. E aí a tendência é que tu vais publicar a mesma fotografia que 300 fotógrafos se lembraram de publicar. E o problema é que muitas vezes não é tu não teres outro tipo de fotografia. O problema é que tu não tens um método, um, um, um fluxo de trabalho que te permite deixar essa fotografia pronta a ser publicada. Tu entendes o que eu quero dizer? E essa é a síndrome do fotógrafo pescador. Primeiro, fotógrafo pescador, ele vai lá e publica o mesmo tipo de fotografias que a maioria dos fotógrafos publica. Não tem diferencial nenhum. Segunda coisa esse fotógrafo normalmente demora muito tempo a fazer essas publicações, porquê? Porque pescar, além de não pescar certo, dá mais trabalho do que se tu já tivesse as fotos prontinhas a serem publicadas. Então tu gastas mais tempo e tu fazes o trabalho pior. Ah Sérgio, é melhor eu publicar qualquer coisa do que não publicar nada? Olha, em alguns casos é. Agora, o ideal é o quê? É que tu teres uma estratégia para que tu publiques as tuas melhores fotografias e não qualquer fotografia. E não a primeira que te apareceu lá porque tu estás a despachar e tu tens que publicar alguma coisa. Então cuidado com essa síndrome do fotógrafo pescador. Se tu fores lá tentar pescar uma fotografia, a tendência é que aconteça isso. E é por isso que eu bato muito forte. Eu bato muito forte em dois dos elos da edição. Vocês lembram-se, eu, eu trago praticamente todas as aulas, eu trago aqui os nossos elos da edição. Captura inteligente, fluxo de trabalho, identidade, café especial, método 5.0. Quais são os dois elos da edição que influenciam diretamente na escolha das tuas fotos? É o fluxo e é o café especial. Porque o fluxo de trabalho? Porque, presta atenção nisso aqui, a divulgação do teu trabalho ela tem que fazer parte do teu fluxo de trabalho. O que é que eu quero dizer com isso? Quando tu terminas um trabalho, quando antes de tu entregares o trabalho ao cliente, tu já tens que ter separadas as fotos que tu vais publicar daquele trabalho. Isso já faz parte do teu fluxo. Se não faz, tu precisas de mudar isso para ontem. Porque senão tu vais entrar nessa síndrome do fotógrafo pescador e provavelmente tu vais ou publicar as fotos que tu não deverias e ter um Instagram igual ao da maioria das pessoas e atrair o que a maior parte das pessoas atrai, ou das duas uma. Tu vais demorar muito tempo até encontrar as fotos certas e tu não vais conseguir ter consistência. Tu vais fazer isso hoje, mas amanhã não vais porque tu não tens tempo. Então o que é que é importante? Isso fazer parte do fluxo. Isso faz parte como, como backup, isso faz parte como a seleção, isso faz parte como a edição das fotos ter o café especial, que é o café especial, são a seleção das tuas melhores fotos. Isso tem que fazer parte do teu fluxo de trabalho. Porquê? Porque só fazendo parte do teu fluxo de trabalho é que tu vais conseguir uma coisa que para mim é a coisa mais importante quando nós falamos de divulgação e marketing. É tu teres consistência. E o que é consistência? Lembram-se que eu dei o exemplo de regar o nosso jardim? Não adianta tu regar o jardim uma vez na semana e depois não regar mais nenhuma vez. Não vão crescer as plantas. Tu tens que regar todos os dias aquele jardim para que no fim tu tenhas um jardim bonito. Então aí, nós começamos a falar de não só publicar, não só publicar as fotos certas, OK? E não ser uh, passar pela síndrome do fotógrafo pescador, mas também fazer isso com consistência. O que é que tu estás a querer dizer com isso, Sérgio? O que é, que é consistência? O que é, que é consistência? Consistência é tu teres o, basicamente uma rotina, Sérgio. Deixa-me perceber uma coisa. Consistência, tu estás a dizer que eu devo fazer posts todos os dias? Se tu puderes, sim, tu deves fazer posts todos os dias. Porque quem não é visto não é lembrado. E a consistência ela traz outra coisa. Consistência vai te fazer o teu trabalho ter uma percepção de valor maior. Não faz sentido isso, Sérgio. Eu até vou para, parar aqui, porque é importante que vocês percebam isso. Ter consistência, além de fazer com que o teu trabalho seja visto por mais pessoas, ela vai ativar uma coisa na cabeça de, de, de quem te segue muito interessante. Que é o quê? Vamos imaginar que. Uh, vamos imaginar que eu estou a. Eu quero fazer uma sessão de grávida, tá? Aí eu estou a escolher o um fotógrafo. Eu gosto de dois fotógrafos, ok? Eu gosto de dois, cheguei aqui no meu filtro, gostei das fotos de dois aqui. E aí vai ter um fotógrafo que o último post dele é há um mês atrás, certo? Mas as fotos são bonitas, ambas são bonitas, porque, gente, a base é isso. Não adianta nós estarmos a falar sobre publicação, sobre marketing, se tu tens um trabalho de. de, de, de desculpa aqui a sinceridade, mas se o teu trabalho é, é de merda, digamos assim. Não adianta tu preocupar tanto com a divulgação com o Martin. Porquê? Porque tu só, só vais estar a amplificar fotos que não são boas. Tá? Então tu deves sim, e essa é a base de tudo: é ter uma fotografia boa. tá? Agora, o que é que eu vejo, o que é que eu sinto no mercado? Que tem muitos fotógrafos que já têm fotos interessantes, mas não sabem valorizá-las. Não sabem separar o café tradicional do café especial. ok? Não sabem escolher as fotos certas para publicar. Isso é o que eu vejo muito óbvio tem pessoas que não têm foto boa tem também e essas pessoas têm que baixar um degrau e uh, dominar a parte mais técnica tá que ela é um degrau um pouco abaixo a gente aqui já está falando de um degrau um pouco acima daquela pessoa que já tem essa parte técnica um pouco mais bem resolvida certo então vamos lá voltando aqui por é que ter consistência de publicações vai fazer com que o teu trabalho tenha uma percepção de valor mais alta Imagina que eu estou lá para decidir o fotógrafo que eu quero contratar para, para, o meu, para a minha sessão de grávida. Tá? Imagina que eu estou grávida, estou quase grávida, né? meu amigo, isso aqui está tá difícil, mas está tá tudo, não importa. Sessão de grávida, ou eu posso ser o marido e contratar para a minha esposa também. Tá, tá tudo ok. Mas sessão de grávida, <laughs> eu fico abrindo os parênteses aqui, nada a ver, tipo, não precisa disso para a aula. Mas faz parte Sérgio, é isso, é, é isso mesmo. O tá? que acontece? Eu tenho lá o fotógrafo A. o último posto dele foi há um mês atrás. O fotógrafo B, as fotos são interessantes também. Só que ele todos os dias posta uma foto, todos os dias, uma foto, tá? Não estou a dizer nem muitas, uma foto todos os dias. O que é que acontece na cabeça do cliente? O que, é que acontece na cabeça do cliente? Acontece uma coisa que é chama-se prova social. Se eu tenho um fotógrafo aqui, que o último posto dele foi há 30 dias atrás, e eu tenho outro aqui que todos os dias tem uma foto nova dele, todos os dias, todos os dias, todos os dias, todos os dias, todos os dias. o que é que isso me faz inconscientemente pensar? Caramba, esse fotógrafo A, ele não tem trabalho. Ele deve estar com pouco trabalho. O fotógrafo B, meu, ele está cheio de trabalho, Está sempre a publicar fotos diferentes de pessoas diferentes, de lugares diferentes, ele deve estar cheio de trabalho. Tu entendes inconscientemente o que é que uma fala e a outra fala sem tu falares absolutamente nada. Ah, Sérgio, mas e que isso interfere na decisão da pessoa? Claro que interfere. Eu vou te dar um exemplo, isso já aconteceu comigo, tá? Às vezes uma pessoa lá, e nesses dias nós estamos com um casal de amigos, e nós fomos, ah, isso é a nossa forma de escolher restaurantes. Nós fomos lá no TripAdvisor, tá? E nós vimos lá e tinha uns restaurantes interessantes numa cidade, e aí nós ah, vamos ligar para esse aqui. Tá? vamos ligar para esse aqui, ligamos lá, olha, uh, queríamos ver se dá para fazer uma reserva de mesa e tudo mais, ah não, não, pode chegar, era hora de pico, tá, era tipo 20 e 30, hora de pico de restaurante, ah não, não, pode chegar, você quer lugar externo, quer interno, como é que prefere, e nós olhamos uns para os outros assim e, ah, vamos tentar ver outro, vamos tentar ver outro restaurante, porquê que isso acontece? Será que o restaurante era mau? Não sei. Não sei se o restaurante era bom, não sei se o restaurante era mau. Só que a tendência é que um lugar vazio, inconscientemente, tu pensas assim: ih, tem algo estranho. Cidade concorrida, hora de pico, lugar vazio, que tem escolha para tudo o que é lado. Hum, tem coisa estranha aí. É a mesma coisa na tua fotografia. Se tu és concorrido, é a mesma coisa que tu vais lá, estás a caminhar. Numa loja do shopping... E tu nem conheces a marca... Mas ela está cheia... Tem uma fila para entrar... Inconscientemente... Inconscientemente... Tu vais prestar atenção e tu vais pensar... Caramba, essa loja tem alguma coisa de boa... Mesmo que ela não tenha... Mesmo que tu não a conheças... Inconscientemente... Imagina... Tendo o fator de comparação... Imagina ter o, o, o fator de comparação... Então... Ter consistência, ter consistência vai te fazer mostrar o teu trabalho para mais pessoas, vai fazer o algoritmo trabalhar melhor, isso é um assunto aí mais específico sobre Instagram, e além disso, vai fazer com que a tua percepção de valor ela aumente também. Faz sentido? Então é muito importante o quê? Ter pelo menos uma ah Sérgio mas eu não consigo eu não tenho fotos eu não tenho tempo para publicar todos os dias não importa publica dia sim dia não mas mantém essa consistência faz isso uh, sempre tá é como regar as plantas lá não é uma escolha tem que ser feito tá Sérgio eu entendi fez sentido tudo isso para mim mas eu estou um passo atrás qual é o meu passo atrás eu já entendi que é preciso consistência. Eu já entendi que não é só publicar lá a foto do, do fotógrafo pescador, sai qualquer uma lá a foto ao clichê e publico. Eu já entendi tudo isso e fez sentido para mim. Agora, eu ainda não publico muito e eu não tenho uma consistência porque eu tenho pouco trabalho. Alguém está nessa posição? Eu não publico ainda porque eu tenho pouco trabalho. Gente, deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Vocês têm pouco trabalho porque não publicam as fotos da forma certa e porque não mostram o, o trabalho de vocês da forma certa, ou vocês não mostram a. não divulgam as fotos porque têm pouco trabalho. Eu sei que parece, parece meio confuso. Mas o que é que nasceu primeiro? O ovo ou a galinha? Vai ter pessoa que vai dizer que é o ovo ou é a galinha. Mas o que é que importa, gente? Tu, muitas vezes tu vais ter que dar alguns passos, mesmo antes de tu teres muito trabalho. Às vezes, tu vais ter que primeiro criar os trabalhos para tu teres fotos para publicar e não esperar ter trabalhos para ter fotos para publicar. Brrr, foi confuso aqui. Vou falar de novo. Às vezes, tu não podes esperar ter trabalhos para tu publicares fotos. Tu vais ter que criar trabalhos para tu publicares. Fez sentido? Sérgio, o que é que isso significa? Que muitas vezes tu vais ter que ir lá e criar um portfólio. Muitas vezes tu vais ter que ir lá e aí entra a nossa segunda desculpa que muitas pessoas têm. Ah, mas é que. Sérgio. Essa é a segunda coisa que muitas pessoas pensam. Sérgio. Ó, oh, a Bárbara falou aqui. Eu não divulgo por ter pouco trabalho. Estou sempre a publicar as mesmas pessoas. Olha que interessante, Bárbara. O outro tipo de pessoa é esse que diz isso aqui, ó. Eu ainda não atraio aquele cliente que eu quero. Sérgio, eu entendi que é importante eu, eu, eu publicar fotos que eu quero atrair e que eu quero atrair clientes que sejam parecidos com essas fotos. Eu já entendi isso. Mas eu ainda não tenho clientes desses, o que é que eu faço? Gente, nesses casos, tu vais ter que criar portfólio. Não tem outra forma de tu fazer isso. Ou seja, se tu queres, vou-te dar um exemplo. Isso muitas vezes é para quem está no início ou muitas vezes é para quem quer mudar de nicho. Se eu sou fotógrafo de casamento e eu quero começar a fazer foto de grávidas, o que é que eu vou ter que fazer? Inicialmente eu vou ter que ter fotos de grávidas para eu mostrar. É muito difícil eu conseguir entrar no mundo das grávidas sem eu ter fotos de grávida para mostrar. Então o que é que vai acontecer? Eu vou ter que criar um ou mais portfólios. Esses portfólios, eles podem ser feitos de forma gratuita ou de forma paga, tá? Vocês podem utilizar a estratégia aí que eu, que eu falo sempre pós alunos, que é o, o método quiosque, não é, de, de, de vender o nosso trabalho inicialmente, ou vocês podem fazer isso de forma paga, tá? Vocês podem fazer de forma gratuita ou de forma paga, vocês escolhem, tá? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Porque é isso que muitas vezes é, vocês não podem esperar uma coisa para fazer a outra. Vocês vão ter que criar uma para ter a outra. Faz sentido? Sérgio. Entendi. Tá? Entendi. Se tu fores, se tu estás nesse nível de ah, eu ainda não tenho o cliente que eu, que eu gostaria. Só não caias no erro. Presta atenção nisso, que isso é importante. Só não caias no erro de criar um portfólio com pessoas que não são o cliente que tu queres atrair. Então, se tu vais fazer um portfólio, escolhe pessoas que tu... Hum, escolhe pessoas que sejam o tipo de cliente que tu queres atrair depois. Faz sentido? Faz sentido? Ah, Sérgio, tu recomendas que eu faça esses portfólios de forma gratuita ou de forma paga? Tu podes fazer das duas formas, tá? Ambos vão ter um resultado bom. O que é que eu sugiro? Se tu vais começar, tá? Eu, Sérgio, isso sou eu, tá? E vocês podem pegar na minha informação e fazer o que vocês quiserem. Eu, Sérgio, eu prefiro fazer de graça, às vezes, do que cobrar um valor muito, muito, muito baixo, tá? Ah, Sérgio, tu significa que eu tenho que cobrar logo um valor muito alto? Não, não é isso, tá? Tu deves, tu estás no início, não deves cobrar com um valor muito alto, senão não vais ter trabalho, ok? Então sim, tu podes começar com um valor mais baixo, certo? Agora... Eu não recomendo que esse seja um valor muito, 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 muito baixo. Por quê? Porque eu, nesse caso, eu prefiro fazer de graça e depois fazer venda extra, por exemplo, para a pessoa, tá? Do que cobrar um valor muito baixo inicial, e esse valor muito baixo, primeiro, vai dar a perceção na pessoa que te está a contratar que ela já está a pagar, e se ela está a pagar, é porque aquilo é o valor do teu trabalho, ok? Isso qual é o problema? Primeiro, vai ser muito difícil tu ganhar bastante com, com esses trabalhos e segundo, vai ser muito difícil tu subir o preço uh, no futuro tá porque se eu começo com 100 e eu quero o meu objetivo é chegar a 1000, olha a diferença aqui, tá? estou a dar um exemplo bem específico se eu começo com 100 e o meu objetivo é chegar a 1000, olha quanto eu vou ter que subir para chegar do 100 até ao 1000 tá? então se o meu objetivo é 1000, tu podes começar em 500 não vejo problema, tá ou se o teu objetivo é 500, tu podes começar em 200, 250 que seja. Agora, quando é muito discrepante, tu vais demorar muito tempo a subir o valor. Ah, Sérgio, mas e se eu subir de 100 para mil para de um trabalho para o outro? Eu acho arriscado fazer isso. tá porque Imagina tu. Hum, imagina tu. Sei lá, contrataste um trabalho do personal trainer. Tá? Vou te dar um exemplo. Eu agora estou a fazer lá, um, um contratei um personal trainer lá para ver se eu entro no eixo. E é isso é verdade mesmo, tá, pessoal, não é, não é historinha. Daqui a pouco vocês vão ver, eu vou ficar assim, ó, grande. Mas enfim, estou a brincar. Um, o treino nem é para isso, é porque eu tenho... Ó, agora virou confessionário, tá? Mas enfim, é isso mesmo. Eu, tô, eu quando fotografo casamento, principalmente que são muitas horas... Eu tenho uma dor nas costas muito muito forte, tá? Então essa é a parte a parte que ninguém conta de, de vida de fotógrafo, tá? Essa é a parte que ninguém conta. As pessoas, ah, mas é fotógrafo é para viajar para tudo que é lado, é bom, tem já viajei já conheci muito do mundo, do quando eu falo do mundo é o mundo mesmo, tá? A trabalhar, a fotografar, mas não é só coisa boa. Inclusive esse ano a gente tem casamento em França, tem ensaio na Alemanha, então esse ano vai ser cheio de coisas, mas enfim, não é só coisa boa. Esses casamentos e essa carga, ela fez esse, eu tenho meu uma dor absurda assim. Eu como chegar meio do casamento e começa a doer as costas aqui num lugar bem, uma posição bem específica. E só fechando parênteses aqui, eu começo a, ir a falar e coisa que não tem nada a ver. E eu contratei o personal trainer para ver se eu corrijo essa Uh, para ver se eu corrijo essa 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 parte que eu acho que tem a ver com postura enfim tá e com alongamento e tudo mais né quando for pai a dor vai aparecer novamente eu não duvido não duvido. fica chato publicar fotos que já passou algum tempo não não acho não acho Vinícius tá não acho que fica chato tá acho que pode ser publicado sim o um, que é que eu estava a falar que depois eu falei de que eu, eu falei do personal trainer, eu estava a falar uma coisa que eu falei do personal trainer. Ah, se tu tens um personal trainer lá que tu contrataste. Eu paguei 100 para o personal trainer, tá? Eu paguei 100 para o personal trainer. E aí tu recomendas o trabalho do personal trainer para o teu primo. Aí chegou no teu primo e ele diz assim: "Não, não, agora o meu trabalho é 500." Como é que acham que o, que o teu primo se vai sentir? Sabendo que tu pagaste 100 e ele está a cobrar 500? Ele vai se sentir, tipo assim, oh, eu tenho cara de palhaço, o quê? O que é que está a acontecer? Se do meu primo tu cobraste 100, por que é que me estás a cobrar 500? Essa é a sensação que pode dar Tu passares de 100 para 1000, ou de 100 para. Entendes? Então, se tu queres subir o preço, sobe aos poucos, tá? mas aí nós estamos a falar sobre precificação. Um, que é outro assunto, tá? Somos a falar sobre classificação e por isso que eu entrei no exemplo do personal trainer e a gente vai viajando aqui no, no, nos conteúdos. Tá? Isso é, aqui é tipo o Deco, né? uh, o pessoal do Brasil acha que é só o Ronaldinho, o Ronaldinho que olha para um lado e passa a bola para o outro. Eu sou do tempo do Deco, tá? o Deco também era, olhava para um lado e bola para o outro. Aqui é mais ou menos igual. Agora eu entreguei a minha idade, falei do Deco, eu entreguei a minha idade. Boa. Sérgio, até aqui, está tudo a fazer sentido? Pessoal, gente, deixa o like na live, tá? Deixa o like na live. Não custa nada para vocês e para nós, ajuda-nos bastante, tá? Inclusive, a pessoa que me marcar aqui no... Deixa eu falar isso aqui com esses dias eu falei e está em andamento, tá? Eu prometi que quem fizer um post e me marcar com um, pode fazer um post editando as fotos no Lightroom. Pode fazer um post de uma live. Pode fazer um post de um conteúdo e marca lá hashtag sou café especial ou quero ser café especial. Marca-me lá. Eu vou, mandar, eu vou mandar um conteúdo que ainda não está pronto, tá? Mas tem a ver com o Lightroom e um, que vai ser um conteúdo vai ser vendido, tá? Mas vai ser vendido por um valor baixo, tá? Não é um valor muito alto, mas eu vou dar para essas pessoas que me marcarem, ok? Mas ele não está pronto ainda, só para deixar isso claro. tá? Então você vai marcar lá, ah, eu não te vou mandar hoje, eu vou te mandar isso quando ele ficar pronto, que acredito ser aí, talvez na próxima semana. Tá bom? Vamos lá, vamos voltar aqui. Gente, Sérgio, entendi até aqui, entendi a importância de eu publicar o meu trabalho, entendi a importância de não publicar qualquer coisa, mas ser estratégico na hora de publicar. Tá? Entendi também a importância de ter uma consistência de publicações. Agora, tem alguns, o que eu chamo de dissipadores de energia, que te distraem. E por que é tão difícil? Eu já falei de alguns, tá? Síndrome do fotógrafo pescador. Mas por que alguns trabalhos, por que alguns, tra... alguns fotógrafos têm tanta dificuldade uh, em publicar? Alguns dissipadores. Dissipadores, tá? Vou-te falar. Primeiro deles. Eu achei que eu tinha feito slide, mas eu não fiz, tá? Obsessão por qual é o melhor horário para publicar. Gente, é importante o horário? É, tá? Agora, mais importante é tu publicares com consistência. Então não deixas de publicar por causa do horário. Se tu podes publicar uma determinada foto... Hum, se tu podes publicar uma determinada foto às nove da manhã e ele não é o melhor horário... Porque o melhor horário seria 11 horas? Não deixes de fazer publicação só porque não é o horário perfeito, meu. Faz, não importa. Melhor feito do que perfeito, tá? Então isso aqui é um dissipador de energia. Achar que só vai fazer no horário perfeito. Tu deves achar o melhor horário. Sim, como é que eu acho o melhor horário, Sérgio? Diz-me o segredo. O segredo é, faz testes. Publica às 9, às 10, às 11, às 12. E aí tu vais ver qual performa melhor. E aí tu vais começar a perceber coincidências que, na verdade... São os testes que te vão ditar essas leis e tu vais perceber que para ti funciona melhor um determinado horário. Qual é o melhor? Depende, depende do teu público, depende do tipo de fotografia que tu fazes, qual é o teu público-alvo, então depende de muitas coisas. Tá? Não tem uma receita, não tem uma hora exata para todas as pessoas. Para uma pessoa vai ser uma, para outra vai ser outra. Tá? Então faz testes, mas não te fiques obcecado por esse horário que tu deves fazer a publicação. Segundo, Sérgio. Eu devo publicar fotos de todos os meus clientes? Eu devo publicar fotos de todos os meus clientes? Tem muitas pessoas que têm essa dúvida, tá? E elas ficam às vezes ali, tem uma sessão que tem duas ou três fotos só, que ela não conseguiu, e ela vai lá, fica, fica, fica a perder tempo porque ela tem que publicar fotos de todos os trabalhos. Gente, não, relaxa. Entenda uma coisa? A tua rede social, ela nada mais é do que a tua vitrine, ok? A tua rede social nada mais é do que a tua vitrine. O que é que isso significa, Sérgio? O que é que isso significa? Significa que quando tu vais a uma loja de roupa, essa loja de roupa tem todas as peças de roupa na vitrine? Não tem. Ela tem o quê? As peças de destaque. Então tu podes publicar o quê? Lembra-te, tu és tão bom como a tua pior foto. Tu não precisas de publicar. Todos os trabalhos que tu fazes. Se tu queres publicar, tudo bem. Aí é mais um blog, aí é mais um dia a dia, um diário, tá? Mas isso não é a tua vitrine. A tua vitrine, na minha opinião, ela deve ser publicada os destaques. Assim como uma loja tem na montra, na vitrine, os destaques da de roupa daquela coleção. Certo? Sérgio, entendi. Outro dissipador aí de energia que te distrai. Feed. a ah, Sérgio. Tu consideras que eu devo fazer o meu feed em mosaico? Sabe aqueles mosaicos que têm três fotos iguais, assim, do mesmo trabalho? Esquece isso, oh. dissipador de energia. Tu não precisas de ter o feed de mosaico. Ah, mas eu gosto. Tudo bem, tu gostas. Eu só quero que tu saibas que isso não vai fazer diferença ou praticamente vai ser, tem uma diferença muito pequena. Eu até posso dizer que isso pode prejudicar, ok? Eu até posso dizer que isso pode prejudicar, mas aí é assunto para outra hora, tá? mas o mosaico não te vai melhorar assim tanto o teu resultado, inclusive ele vai prejudicar. Vocês querem saber por que que eu acho que ele prejudica, o filho do mosaico, por que que eu acho que ele prejudica? Então desapega disso, não precisa ter, ter três fotos iguais no mesmo ambiente da mesma pessoa, não, não precisa. O que é que tu precisas? Não, não, isso não significa que, que o teu Instagram seja uma ei, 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 o Carnaval e tudo o que tiver lá, não. Eu sempre falo e quem me conhece aqui sabe que um dos um dos elos é a identidade. Ou seja, eu prezo muito pela identidade. Então o que é que eu sugiro? Tu não precisas de ter os feed de mosaico, mas tu precisas sim ter uma identidade. Então, ó, dá uma olhada aqui, por exemplo. Esse é o meu perfil de fotografia. Quando a gente olha o perfil aqui, ó, ele não é um mosaico, tá? Deixa deixar aumentar aqui para vocês conseguirem ver melhor. Pronto. Ó, ele não é um mosaico. Tá? Então assim, ó, tem vários tipos de trabalho, tem foto corporativa, tem foto de família, tem vários tipos de trabalho, mas eh, não necessariamente é todas as fotos iguais. Mas o que é que ele tem? Tem uma identidade de edição. Olha como as cores, elas são parecidas de todas as fotos. Ó. Tem um padrão de cores, ok? Mesmo em ambientes diferentes, mesmo com os luzes diferentes, a gente tem um padrão de cores. Tá? e por isso que eu bato forte na questão da identidade e ela sim deve ser uma identidade mesmo tu trabalhando em ambientes diferentes ok então isso aqui não tem nada a ver com o mosaico e ainda assim o feed fica agradável não é um carnaval vocês veem que não tem uma foto de cada cor ele tem uma harmonia e é isso que eu chamo de identidade ok então isso sim eu recomendo que vocês se preocupem ok mas não necessariamente com hum... não necessariamente com o, o... Uh, não necessariamente com o fio de mosaico, tá? outra coisa que muitas vezes é um dissipador de energia que te distrai, só usar publicação manual usa as automações. Ah, mas eu uma vez li um post que cai o alcance se o post não for feito manualmente, se eu, se eu deixar agendado, cai o alcance. Gente, o que é, que é melhor? Ter uma, uma, visual, uma, uma publicação que. 100 pessoas viram, mas que foi feita? Ou ter uma publicação que 200 pessoas viam se ela tivesse sido feita? Entendem o que eu quero dizer? O que é que mais vale a pena? É melhor ter uma 100 que viem. Porquê? Porque ela foi feita. Então é assim. Não achas desculpa para não fazer. Acha meios para fazer. Não achas desculpa para não fazer. Acha meios para fazer. Então, ah, não é perfeito publicação manual. Meu, faz o que tiveres que fazer para tu manteres consistência e publicar do jeito certo. Certo? Sérgio, entendi, entendi. Agora, até aqui eu só falei de fotos. Publicação de fotos, que é o nosso principal ativo. Aquilo que eu quero que chame mais a atenção do meu trabalho. Sérgio, eu só devo publicar fotos? Marketing é só mostrar fotos? Claro que não. Marketing é mais do que isso. Eu já falei que é mais do que Instagram. Marketing é tu usar muito bem os depoimentos que as pessoas te dão. Tá? O teu cliente deixou uma mensagem para ti. Tu podes usar isso no teu marketing. Tá? Ah, Sérgio, mas o meu cliente não deixa nunca para mim. Estás a fazer alguma coisa errada? Tu estás a fazer a, a, a estratégia de encantamento do cliente está errada? Eu mostro no, no, no pós post produção de alto impacto o método Atenas que é o que eu faço. Sempre que eu entrego fotos ao meu cliente, eu sigo seis etapas, seis passos, ok? É o método Atenas. E essas etapas fazem com que o teu cliente deixe mais elogios, com que o teu cliente faça publicidade do teu trabalho e com que o teu cliente pague, muitas vezes, uh, por trabalho adicional, por venda extra, digamos assim, tá? Então muitas vezes o, te, o, o teu cliente vai gastar mais contigo do que ele gastou inicialmente no contrato, tá? E tudo isso existe método para a gente conseguir isso, tá? Uh, então se tu não estás a receber mensagens positivas do teu cliente talvez tenham coisas aí que tu não estás a fazer tá? provavelmente tem coisas aí que tu não estás a fazer então quando eu falo de marketing eu não falo só de publicação de fotos ela é um pilar, base mas tem muitas outras coisas que podem ser feitas como usar sim esses depoimentos mostrar os teus bastidores tá? é muito interessante também tu conseguis mostrar um pouco dos teus bastidores gerar conteúdo para o teu cliente, não conteúdo para fotógrafo, eu faço conteúdo para fotógrafo aqui, eu estou a fazer uma live para fotógrafos, não é isso que tu tens que fazer, caso tu queiras atrair cliente final, tá, mas fazer conteúdo direcionado para cliente, que tipo de conteúdo? Conteúdo que quebre objeções do teu cliente, Sérgio, como é que eu quebro objeções do meu cliente? Vou-te dar um exemplo, se tu sabes que o teu cliente não gosta, eu estou a falar uma objeção que o meu cliente tem, tá, e qual? Vou te dar um exemplo de um conteúdo que poderia criar agora. tá? Se o teu cliente. O que é uma objeção? É um problema que ele gera na cabeça dele que vai fazer com que ele não contrate o teu trabalho. Basicamente isso é uma objeção. Sérgio, o que é uma objeção do meu cliente? O meu cliente não gosta de posar. Tá? Isso é o meu. Não quer dizer que o teu seja igual. O meu não gosta de posar. Por é que eu sei isso? Porque eu vejo isso, eles falam isso em conversas, em reuniões. Tá? então eu sei exatamente isso tá quando eu faço o pedido de orçamento eu sinto isso ok então eu não, eu não tirei isso do do coisa eu tirei isso porque eu converso com os meus clientes tá então eles não gostam de posar como é que eu quebro essa objeção sem falar porque eu poderia quebrar essa objeção olha podes fazer uma sessão fotográfica comigo e tu não precisas de posar isso seria mas seria meio bullshit né? uma coisa que não funciona como é que eu quebro essa objeção? Mostrando, por exemplo, os bastidores de uma sessão fotográfica. Mostrando as pessoas a correr, divertidas, a abraçarem-se. Agora, se numa sessão fotográfica eu mostro as pessoas paradas assim, eu estou a. fortificar ainda mais essa objeção. Então, indiretamente, eu posso criar um conteúdo que quebre essa objeção. Posso fazer um carrossel de conteúdo, enfim. Então isso também é marketing, ok? Eu só tenho aqui um exemplo, mas gente, isso. Uh, e por isso que é importante, quando nós falamos de criar conteúdo, é importante tu saberes com quem tu queres conversar. Isso vai te ajudar muito a tu criares esse conteúdo, certo? Então eu dei aqui alguns exemplos, mas quando nós falamos isso é infinito uh, as possibilidades que nós temos. Agora, Sérgio, entendi. Como é que eu faço? E recapitulando aqui várias coisas que nós falamos ao, ao longo da, da nossa aula. Como fazer uma estratégia de postagens. Eu vou dar um passo a passo aqui para vocês e vai recapitular. Óbvio, quem chegar agora aqui na aula e só assistir isso, vai faltar informação. Primeira coisa, ter clareza sobre o público que tu queres atrair. Sérgio, isso significa que eu não posso fazer outros trabalhos se não for o público que eu quero atrair? Não, não foi isso que eu falei. Aprenda a filtrar aquilo que eu falo. Eu não falei que só podes fazer um tipo de trabalho. Hoje, felizmente, eu estou numa posição que eu quase posso escolher o tipo de trabalho que eu faço. Mas eu estou há quase 16 anos na fotografia. Então assim, hoje é mais fácil. tá? Agora, se tu estás a começar ou se estás no início, provavelmente tu não vais poder escolher muito aquilo que tu fazes. No início, talvez tenhas que fazer vários tipos de trabalho. Quando eu falo clareza do público que tu queres atrair, é aquilo que tu vais mostrar, onde tu vais fazer marketing em cima. Tá? Então, tu podes fazer um trabalho e não necessariamente fazer marketing em cima dele. Podes fazer para ganhar dinheiro e, para, e fazer o melhor que tu sabes. E não necessariamente ser conhecido por esse tipo de trabalho. Okay? Então, é importante isso. Né? Eu, eu, o mundo perfeito é isso: é tu só fazes aquilo que tu gostas. Mas eu sei que isso é difícil de conseguir. Tá? Não estou aqui para vender ilusões. Estou okay? aqui para falar o que é a realidade aquilo que eu vivo no meu trabalho. Então, a primeira coisa, ter a clareza do público que tu queres atrair. Porque isso vai te dar clareza de quais fotos tu vais publicar, quais conteúdos tu vais criar. Certo? Separar o café especial de cada trabalho teu. Isso precisa fazer parte do teu fluxo de trabalho. Separar o teu café especial precisa fazer parte do teu fluxo de trabalho. Não é uma escolha. Isso vai ajudar muito a que tu tenhas material pronto a ser publicado todos os dias. Todos os dias. E aí gerar uma máquina de publicações tá não se esqueçam esses são os cinco L's da edição não é por acaso tá café especial e fluxo do trabalho eles fazem parte se tu queres uh, ter uma edição, um trabalho acima da média e atrair os clientes certos Ok se três definir um cronograma saudável o que é um cronograma saudável é um cronograma que tu consigas cumprir Sérgio como como é que poderia ser esse cronograma pode ser sei lá ó, eu vou publicar todas as semanas vou publicar quatro fotos, por exemplo, eu vou publicar um conteúdo e eu vou publicar um vídeo dos bastidores. Pronto, isso é um cronograma. Ou cinco fotos, um conteúdo e um vídeo dos bastidores, não importa. Isso é um cronograma. E segue isso. Quando eu falo saudável, é o quê? Que tu consigas fazer. Não adianta dizer assim, ah, eu vou publicar cinco posts por dia. Não, mas tu não vais conseguir fazer, não é? Não vais. Então é melhor tu fazeres algo que seja possível. Por isso que eu falo aqui, saudável. Tá? saudável, que tu consigas manter, consistência é a chave, ok? E, e quarto, usa ferramentas de agendamento para isso não cair no esquecimento. Então não queiras, tá? mas é que eu tenho que achar a hora perfeita. Meu, usa ferramentas de agendamento para que tu consigas fazer isso e não teres desculpa de não fazer. Certo? Ah, Sérgio, qual ferramenta de agendamento? Pode usar a do próprio Meta lá, tá? De postais do Meta tem várias pode fazer a ah, ferramenta de agendamento de postagens tá mas pode usar do meta lá que não tem custo nenhum e funciona bem tá é o estúdio de criação tá tentar lembrar o nome mas é estúdio de criação de de do meta ok escreve lá no google estúdio de criação vocês podem fazer todo o agendamento por lá sem gastar nada ok e essa é uma forma de Acabar com essa desculpa de, ah, não lembrei, ah, não, não, não. meu, tira um tempo da tua semana para fazer esse trabalho. Agora, o que é que é importante? Já tens o café especial prontinho lá do lado. Agora, se tu estiveres lá a fazer a síndrome do fotógrafo-pescador e tentar achar uma agulha num palheiro, tu não vais, não vais perder muito tempo, não vais conseguir ter essa consistência, tá? Então lembra-te, o fluxo de trabalho precisa ter encaixado Quais são as tuas melhores fotos? Como separar essas melhores fotos? Como valorizar essas fotos através da edição? E assim a coisa anda, tá? A carruagem continua a andar. Certo? Sérgio, entendi, fez sentido, mas eu quero saber, tá? Eu quero saber, hum, eu quero saber. De 0 a 10, tá? Eu sempre gosto de falar aqui, de 0 a 10, que nota vocês dariam para essa para essa aula, tá? Que nota vocês dariam para essa aula? E gente, quando eu falo de postagens, olha isso. Deixa eu mostrar aqui para vocês, tá? Ó. Tem posts aqui, ó. Por exemplo, vou mostrar aqui um dos últimos, tá, desse aqui, ó. Por exemplo, tem posts aqui, ó. Vocês já viram essas fotos no meu feed? Vocês já viram essas fotos no meu feed? Não viram. Tá pronto a ser publicado isso aqui, tá? Ó, deixa eu ver aqui mais. Vocês já viram isso aqui no meu feed? Não viram? Não foi publicado ainda. Está pronto a ser publicado. Vocês não viram isso. Talvez essa foto eu acho que eu já publiquei. Mas está aqui, está pronto. Isso aqui precisa fazer parte do teu fluxo de trabalho. Isso aqui precisa fazer parte do teu fluxo de trabalho. Certo? Talvez essa aqui ó, vocês já viram. Essa aqui acho que não. Nem publiquei isso aqui ainda. Tá? Então é assim. Ó, tudo isso tem que fazer parte do fluxo de trabalho. Porque Se amanhã eu quiser fazer três posts no mesmo dia, eu já tenho o material pronto. Tá? Então, se amanhã eu quiser fazer, eu já tenho o material pronto. E é isso que vocês têm que ter como parte do fluxo, tá? Ah, Sérgio, tem que ser carroceizinhos assim? Não, não importa. Pode ser fotos individuais, tá? Mas o importante é tu teres esse material aí, definido. E de novo, né? Eu não fico só aqui a falar. Eu falo e eu mostro para vocês. Uh, e eu mostro para vocês, ok? E se vocês forem ali... Ops, o que é que eu fiz aqui? Ah... Ah, quero não estar tá a aparecer aqui, não importa. É, uh, o próprio Instagram dá para agendar também, exato, exato, dá para agendar também. Muito bom, muito bom. E gente, uh, espero que 10, 10, 10, o oh, pessoal gostou dessa live, tá? O pessoal gostou dessa live. Ó, oh, eu tentei responder a praticamente todas as perguntas aí que vocês tinham, a maior parte das perguntas que vocês tinham deixado uh, aqui na minha caixinha de perguntas. Uh, e uh, dez e meio, ó, oh, gostei da especificidade, especificidade, tá? Gente, beijos e abraços a todos, foi um prazer estar com vocês aqui. Uh, na próxima quinta-feira nós temos o nosso Café com o Sérgio, tá? Então apareçam, é às 9 da manhã, horário de Brasília, uh, 9, 10, 11, 12, 12 horas de Portugal, tá? Eu sempre confundo se é 3 ou 4 horas de diferença, mas agora é 3. Uh, então 12 horas de Portugal, uh, 9 da manhã no horário de Brasília, nós temos o nosso Café com o Sérgio no Instagram, tá? Onde às vezes eu abro o perfil do Instagram de algumas pessoas e... Hum, e dou a minha opinião não é? sobre o, o, a fotografia, a edição, a, a forma de divulgação do trabalho. Então, apareçam é, no Instagram, não no YouTube. Uh, por aqui, tá? Essa aula vai ficar disponível por algum tempo aqui. O oh, pessoal gostou? 10, 10, 10. Uau, muito bom. Uh, essa aula vai ficar disponível por um tempo aqui. Espero que vocês tenham gostado do fundo do coração, como sempre. Um, eu tento respeitar demais o tempo de vocês aqui e trazer algo que agregue para vocês. Lembrando que, os nossos queridos alunos, dia 27, semana que vem, nós temos, vamos ter uma oficina prática, tá? Vamos ter uma oficina prática e, e vai, ser muito, vai ser muito incrível, ok? Fiquem de olho lá no nosso grupo e amanhã, provavelmente amanhã ou no máximo quarta-feira, as nossas meninas do suporte vão entrar em contato com vocês para explicar como é que tudo isso vai funcionar, tá bom? Beijo, abraço para vocês todos. Tchau, tchau. Foi um prazer estar com vocês. Não se esqueça: oficina dia 27 de fevereiro para alunos, tá? Ah, vocês não sou aluno. Um dia tu podes se tornar aluno também. É... E se tu quiseres entrar na lista de espera, as informações estão aqui na descrição, tá? Lista de espera do pós-produção de alto impacto. Tchau, tchau. Abraço! Foi um prazer, boa semana a todos.